gente, eu fiz aqui uma abertura a vez. Nossa, do nada fiquei com a voz do Ben. Mas não interessa, não interessa. Vamos pro vídeo que... Episódio 20. Episódio de hoje. Hank que na madrugada cantando. Barulho na madrugada. Ai, ai. Ô papai! Que foi, filho? Que foi, filhão? Eu quero ver muito TV. Mas a gente primeiro tem que almoçar. Ah, é verdade. Então não tá com fome. É por isso que eu quero almoçar. O que tem de almoço? Olha, tem arroz. Que delícia! É muito bom o arroz. Agora esse biscoito. Aquele tacos não precisa, porque naquele dia o Tom fez um peido rápido. Uva. Um brigadeiro. Que coisa boa. Que coisa boa. Não, mas isso só foi um jantar. Mas isso só foi um pequeno jantar do Zorro. Vamos comer aqui o verdadeiro. Que a Beca preparou. Vamos comer aqui, ó. Ô, Ângela, por que é que tá saindo corações do seu prato? Não sei, eu acho que é porque eu sou muito simpática e amorosa, assim. Não confio muito em você. Cala a boca, ô seu satão. Ah, é, criatura? Não, mas não vamos começar a discutir, não. É o começo do episódio. O que tem de bom? O que tem de bom aí? Tem carne. Que delícia! Olha, tem carne pra todos. Que delícia! Tem salada. Eu não quero salada. Tá bom, Hank. É o que mais que tem de bom? Um pouco de cenoura. Eita, gente, peraí. É um negócio aqui, ó. Gente, ignora esse barulho. O que mais que tem de bom? Olha. E também tem um pouco de tomate, olha. Tem tomate. Ai, pelo amor de Deus, ignora esse barulho, tá, gente? Eu quero outro tomate. Agora vamos comer. Vou fazer aqui uma parte 2.